enxergar o que não posso ver. Acreditar sem nada pra respostas vindas da razão. Não posso ver, não posso ouvir, mas eu sinto, mas eu sinto. Faz sentido.
é bem capaz de cessar meu clamor quando a razão repousar em silêncio, quando o orgulho rogar por favor e a intolerância pedir paciência. Provável é crer, tudo coopera pro bem, mas as respostas estão em quem. Tudo pode mudar, tudo pode fazer. Basta eu aceitar que Deus é Deus, bem maiores que os meus são os sonhos de Deus. Basta eu aceitar que Deus é Deus. Como entender os caminhos de alguém que movimenta o universo inteiro? Sabe os lugares que vou percorrer? Move montanhas por mim em segredo. Tudo coopera pro bem, mas as respostas estão em quem. Tudo pode mudar, tudo pode fazer. Basta eu aceitar. Aceita que Deus é Deus. Basta eu aceitar que Deus é Deus, bem maiores que os meus são os sonhos de Deus. Basta eu aceitar que Deus é Deus. Deus é Deus. Eterno nosso Pai, nosso Rei, esse é um lembrete importante que nós precisamos fixar na nossa mente, no nosso coração. Acho que quando tudo mudar, quando não tivermos todas as respostas, o Senhor continua sendo Deus, o nosso Deus. Mais uma vez, Senhor, agora que vamos estudar, que vamos conversar, que vamos aprender, Teu Espírito nos guie, é o que nós te imploramos em nome de Jesus. Amém. Uma das marcas mais importantes do que a gente chama hoje de modernidade, né? É a centralidade da razão humana, né? E a gente pode datar isso do século XVI, do século XVII,
com o que a gente chama de cientificismo, né? Que foi uma grande revolução na maneira de se pensar, de se fazer perguntas, né? A busca por modos e métodos de pensar, de questionar e de poder repetir esse conhecimento em qualquer lugar, né? E o cientificismo colocou de uma maneira indelével a mente do ser humano, a razão do ser humano como o centro de todas as coisas, né? Talvez a máxima mais importante dessa mudança de paradigma do que a gente chamava de Idade Média para o que a gente chama hoje de modernidade é a frase do Descartes, do René Descartes, muito famosa: duvido, logo penso, penso, logo existo, né? O pensamento, a razão humana, o ser humano como esse animal dotado dessa capacidade de pensar, de dialogar, de resolver problemas, de solucionar questões, né? E esse cientificismo, esse lugar que a mente humana passa a ocupar no centro de todas as coisas, ela vai se desenvolver com a busca pelo sentido das coisas, pela natureza das coisas, as explicações lógicas, matemáticas, as explicações científicas, obviamente, mas concretas, palpáveis, tangíveis, imanentes de todas as coisas. E aí, obviamente, o sobrenatural, as coisas transcendentes, as coisas misteriosas, elas ganham um ar de deboche ou de ironia. Não, isso daí é uma crença, uma crendice, né? Porque a razão explica todas as coisas. E então o transcendente, o mistério, o sobrenatural simplesmente são descartados. E obviamente que isso influencia bastante os estudos da Bíblia também, né? E eu gosto sempre de citar um livro que me marcou bastante, o livro de um autor chamado Werner Keller. O nome do livro era E a Bíblia Tinha Razão. E nesse livro, o Dr. Keller ele vai mostrar cientificamente como todos os milagres da Bíblia podem ser comprovados. Então, o Mar Vermelho, quando Deus abriu, na verdade, não foi Deus que abriu, mas havia um momento na história, na época do ano, em que o mar ficava por causa dos ventos e não sei o que lá, então era mais fácil de atravessar naquela região em que o povo de Israel atravessou. E o menino que foi ressuscitado por Eliseu não era bem assim, ele não tinha morrido, ele estava apenas com a doença XYZ, que hoje a gente conhece. Então Eliseu fez um milagre, mas não é um milagre sobrenatural, na verdade tem uma explicação muito lógica, muito natural para todo e qualquer milagre que aconteceu na Bíblia. Então, obviamente, que a ideia de um Deus sobrenatural, transcendente, ela fica relegada a um segundo plano. Essa busca incessante para que a mente, para que a razão humana resolva todas as coisas. Nessa época também, desses questionamentos, você tem uma figura muito importante, um momento muito importante da história para nós cristãos, que é a Reforma Protestante, né? E começa justamente com Lutero questionando a maneira como a Igreja Católica, que ele pertencia, que ele fazia parte, lidava com a questão das indulgências e com uma série de outras coisas. E Lutero questiona, mas ele não consegue reformar a Igreja Católica como ele queria, de dentro. Então ele sai, funda a igreja dele, e Lutero vai traduzir a Bíblia para o alemão para que todas as pessoas, o máximo de pessoas, tivesse acesso à Bíblia e pudesse comprovar que a maneira que ele estava lendo a Bíblia, que ele estava estudando a Bíblia, era a maneira mais correta. Um dos pontos também, obviamente, mas que todas as pessoas tivessem acesso à Bíblia e pudessem ler, estudar e chegarem às suas próprias conclusões, né? O que talvez Lutero não esperasse, ou talvez esperasse, é que é por causa disso, por causa de todas as pessoas terem acesso à Bíblia, as pessoas começaram a ter suas próprias opiniões. Então, de Lutero vieram os batistas, os anabatistas, os calvinistas, os metodistas, adventistas e todo mundo olhando a Bíblia, estudando a Bíblia e dizendo: não, essa minha maneira agora é a maneira mais correta, mais certa de estudar o texto bíblico, né? Então a Reforma Protestante ela trouxe essa nova realidade, que é uma realidade que a gente às vezes não percebe, mas a realidade é que os questionamentos fazem parte e esses questionamentos eles abraçam toda a comunidade, toda a possibilidade de gamas interpretativas. Isso, obviamente, de uma certa maneira, coloca a Bíblia em risco também, porque qualquer um pode ler, qualquer um pode estudar, qualquer um pode chegar à sua própria conclusão.
Então todas as religiões estão certas, todas estão erradas, existe apenas uma certa, como é que isso vai funcionar? Né? Junto com tudo isso, você ainda tem o desenvolvimento das ciências, ou da maneira de estudar, de maneiras diferentes de estudar a Bíblia. Então, uma delas, por exemplo, achados arqueológicos, entre os achados arqueológicos do século XVIII, século XIX, estão tabuinhas, estão documentos do Antigo Oriente Médio, documentos que falam de história, documentos que falam de relatos mitológicos, documentos que apresentam relatos cosmogônicos de criação e assim por diante. E aí você começa a comparar esses documentos com a Bíblia. E você começa a perceber, literatura comparada, a partir de achados arqueológicos, você começa a perceber que, poxa, também tem história do dilúvio em outras culturas, também tem história de criação, em alguns relatos também tem serpente, em outros relatos tem guerra de deuses, em outros relatos tem muitas coisas que parecem com o texto bíblico. E aí essas literaturas comparadas começam a mostrar para o leitor da Bíblia que a Bíblia não é um livro tão especial e tão diferente assim dos outros livros da época que foram produzidos, dos outros compêndios de literatura que foram produzidos por outros povos também. E aí as pessoas começam a questionar, poxa, mas a Bíblia então é diferente, não é diferente? Como é que funciona isso daí? Porque as pessoas obviamente vão abordar a Bíblia a partir das semelhanças com esses outros tratados e muitas vezes vão ignorar, obviamente, as diferenças para esses outros tratados, para essas outras literaturas do Antigo Oriente Médio. E aí você tem a própria arqueologia, que com achados arqueológicos, com achados de tumbas, com achados de sarcófagos, com achados de lâmpadas, de muralhas. Olha, Jericó não foi destruída do jeito que a Bíblia fala. Jericó foi destruída de uma outra maneira. Olha, esse personagem bíblico, nós não temos nenhum achado arqueológico que comprove a existência dele. Então você imagina todas as ciências, literatura comparada, arqueologia, história, todo mundo questionando a Bíblia, todo mundo questionando a veracidade das coisas da Bíblia, e isso obviamente levou um pânico dentro do cristianismo, um pânico de, meu Deus, e agora o que está acontecendo, que parecia tão bom, que parecia tão natural, o negócio agora degringolou, está todo mundo questionando a Bíblia corre perigo, Deus corre perigo, porque afinal de contas a Bíblia está sendo questionada, e se a Bíblia está sendo questionada, Deus está sendo questionado. Então isso gera esse pânico coletivo, e no século XIX, mas principalmente no século XX, você tem uma reação muito forte, que é daí que vem a origem do que a gente chama de fundamentalismo, né? Essa necessidade de comprovar de que a Bíblia não tem erros, de que a Bíblia não tem problemas, de que a Bíblia é perfeita, infalível, de que a Bíblia é um manual que tem todas as respostas para todas as perguntas que a humanidade possa fazer. Então a Bíblia vai ter que ser defendida por nós, Deus vai ter que ser defendido por nós. Então surge a ciência da apologética, a gente tem que defender quem Deus é, a gente precisa defender a Bíblia como a palavra de Deus, a gente precisa mostrar que esse texto sagrado é inerrante, que ele é infalível, que está tudo perfeito e que essas pessoas que estão questionando são hereges, são pessoas maldosas, são pessoas diabólicas, influenciadas pelo darwinismo, influenciadas pelo marxismo e assim por diante, pelo espiritismo e etc, etc. Então você vai criar esse sentimento de pânico coletivo de que a Bíblia está sendo atacada e a Bíblia precisa ser defendida. E as pessoas vão se juntar para defender a Bíblia, defender quem Deus é desses ataques da ciência moderna e dessa leitura que as pessoas agora fazem livremente, porque cada lar, principalmente no Brasil, né? Muitos lares têm Bíblias abertas nos Salmos e cada um tem sua opinião, mas não pode ser que cada um tenha sua opinião. Existe somente uma opinião correta, só uma opinião certa, só uma opinião que é verdadeira, porque a verdade, na verdade, as crenças verdadeiras, elas são únicas. Só a Igreja X tem, só a Igreja Y tem. E é isso, a certeza de que somente eu estou certo, de que somente eu tenho a resposta para todas as perguntas, porque eu estudo a Bíblia da única maneira correta e infalível de entender esse manual de existência. O problema é que a gente sabe que não funciona assim. A gente sabe que a nossa leitura da Bíblia, a nossa interpretação da Bíblia, ela é muitas vezes influenciada
pela nossa visão, pela nossa cultura das coisas que estão ao nosso redor, como a gente falou um pouco semana passada. E eu gosto desse exemplo, um exemplo que eu usei em outros lugares, que é a interpretação do livro de Cântico dos Cânticos. Quando você lê Cântico dos Cânticos, você lê e você acha um livro estranho, porque é um livro que fala de um amor entre um homem e uma mulher, e ele descreve o corpo dela, e ela descreve o corpo dele, e ela chama ele para o jardim para fazer uns negócios, e ele chama ela para não sei aonde, para eles fazerem um negócio também, e tal, e você lê ali, você fica, puxa, coisa meio estranha, como é que está funcionando isso daqui? Como é que isso está na Bíblia, um negócio sexual e tal? E, obviamente, quando você vai para o pessoal que interpretou no passado, o pessoal lia isso daí e ficava assustado, fazia, mas a Bíblia tem sexo? A Bíblia tem um livro que tem erotismo entre um homem e uma mulher? Não, não é possível, porque o sexo é uma coisa animalesca, o sexo é uma coisa instintiva, o sexo não pode estar na Bíblia. Então, esse livro aqui não pode ser lido de uma maneira literal, esse livro aqui precisa ser lido de uma maneira alegórica. E aí você vê que a cultura influencia não só um ramo religioso, o cristianismo, mas influencia antes o judaísmo. Porque os rabinos vão dizer assim, não, a Bíblia, Cântico dos Cânticos, não é sobre sexo, que isso, Deus nos livre, etc., mas Cântico dos Cânticos é sobre o amor de Deus por Israel. E aí o cristianismo também é influenciado por essa cultura, por essa visão de que o sexo é sujo, de que o sexo é pecaminoso, de que ele é o pecado original. Os cristãos, os padres, os pastores depois, né, posteriormente, mas os padres durante muito tempo, eles vão dizer, não, Cântico dos Cânticos é o amor entre Cristo e a igreja. A igreja é a noiva e Cristo é o noivo e eles se amam. Então, é uma leitura alegórica que passa a ser feita da Bíblia. E aí, obviamente, a partir dessa revolução científica, desse naturalismo com a razão do homem ali, fala assim, poxa, mas tem outros livros do Antigo Oriente Médio, que também tem esse relacionamento entre homem e mulher, também tem essa linguagem erótica, tem poemas árabes que falam, que são eróticos, que tem essa linguagem aí de amor. Então, poxa, talvez a Bíblia tenha sido, ou tenha feito parte desse momento histórico em que esses poemas árabes foram feitos também. Então, será que não é realmente o amor de um homem e uma mulher? E aí há esse resgate da busca por essa literalidade de Cântico dos Cânticos, obviamente influenciada pelo momento cultural. Então a gente dizer que a nossa leitura da Bíblia, que o nosso entendimento da Bíblia e de Deus, ele não é influenciado pela cultura, esse é um engano, isso é uma falácia. Nós somos, obviamente, influenciados pelo momento que a gente vive, pelas leituras e assim por diante. O que, que isso eu quero dizer? Porque a Bíblia ela não é um manual científico de explicações, a Bíblia não é um manual de engenharia, de arqueologia, a Bíblia não é um manual de matemática, a Bíblia não é um manual nem de como fazer religião e de como fazer igreja, a Bíblia é um manual de um relacionamento entre Deus e o homem. E como o Rabino Heschel coloca de uma maneira linda e brilhante, a Bíblia relata esse Deus que ama e que busca o ser humano para um relacionamento com ele. E muitas vezes esse relacionamento, ele não vai estar dentro de uma caixinha, ele não vai ser limitado dentro de uma caixinha, ele não vai ficar encaixotado. É isso, ele não vai ser encaixotado. E hoje a gente lê certas passagens da Bíblia, a gente lê certas coisas da Bíblia, e a gente acha lógico e acha fácil, mas a gente esquece que quando aquelas coisas aconteceram, elas não aconteceram de uma maneira simples e lógica. Por exemplo, Deus chega para Noé e fala, cara, vai cair um dilúvio. Ele usa uma palavra, mabulo, vai cair um dilúvio. Ou nunca tinha caído um dilúvio, não tinha história de dilúvio. Como é que Noé fazia ideia do que era um dilúvio, do que era uma chuva? E Deus manda construir uma arca. Noé não tinha arca na época, não tinha transatlântico na época. E Noé vai construir uma arca para botar os animais lá dentro. Quantas loucuras no pedido de Deus. Quanta doideira no pedido de Deus. E se talvez existisse um manual de religião, e naquele manual teria assim, ó, Noé, se tivesse um pastor na época, né? Talvez o pastor dissesse, Noé, olha, com todo respeito, nunca teve dilúvio, a gente não tem outros relatos de Deus mandar destruir a humanidade inteira, que afinal de contas, se só você e sua família vão entrar na arca, há espaço para outras pessoas, não há? Eu imagino que o pastor ia dizer, Noé, talvez você tenha comido muito e dormido logo em seguida, e aí você teve um sonho e achou que era Deus falando. Ou talvez você tenha escutado uma voz, talvez fosse bom você ir no médico, no psiquiatra, para ver se não está com algum problema de esquizofrenia.
Essas vozes você está escutando, Noé, dilúvio é loucura, Noé. De onde é que Noé tirou essa ideia, né? De que era Deus que estava falando e de que aquilo realmente ia acontecer. Tirou do relacionamento que ele tinha com Deus. E tem uma história que é muito mais bizarra ainda que a história de Abraão e Isaac. Porque Abraão acredita que é Deus que está falando com ele e que Deus está mandando ele matar o próprio filho. Pô, que loucura! Quantas vezes Deus mandou matar algum filho na história para salvar alguma... Ou nem para salvar, mas mandou matar o filho. Quantas vezes? Não tem relato disso, nem antes de Abraão, nem depois de Abraão. Quantas vezes Deus anunciou dilúvio? Não tem nem relato antes, nem depois de Noé, né? Então, são eventos únicos que aconteceram na Bíblia, eventos marcantes que demonstram o seguinte, mesmo que tivesse um manual, foram eventos que fugiram desse manual. Por quê? Porque não é um manual. Porque se trata de um relacionamento. E por mais pitoresco, por mais fora da caixinha que o pedido de Deus tenha sido nesses casos e em outros que a gente pode relatar, porque na verdade o que a gente vai perceber é que os relacionamentos de Deus são cheios de exceções, né? Os relacionamentos de Deus com a humanidade são cheios de exceções. Tem algumas regras, mas são cheios de exceções. A gente vai perceber que a Bíblia se trata desse livro que convida você a ter um relacionamento único e especial com Deus. Que é um Deus que não precisa de defesa, que é uma Bíblia que não precisa de defesa. É um Deus que precisa ou que busca o relacionamento. E é um livro que permite que esse relacionamento seja construído a partir das histórias das outras pessoas. E essas histórias únicas que acontecem nesse livro, essas histórias incríveis que acontecem nesse livro, essas histórias existem para inspirar você a entender que o relacionamento entre você e Deus é único também. Não se trata de defender coisas que acontecem com todo mundo, né? Defender a fé, defender a verdade, defender a Bíblia, defender Deus, mas de construir um relacionamento de confiança com Ele. Porque no final das contas, o que Noé teve, o que Abraão teve, foi um relacionamento de confiança para entender que esses pedidos malucos de Deus, esses pedidos que não faziam sentido e que Deus tinha feito, eram pedidos do próprio Deus e, portanto, deveriam ser aceitos e executados. Sabe, é hora da gente parar de buscar esses relacionamentos com Deus a partir de formas, como se o relacionamento de Deus com cada um de nós fosse igual, e não é. Deus se relacionou com Adão e com Eva de uma maneira, Deus se relacionou com Noé de outra maneira, Deus se relacionou com Abraão de outra maneira, Deus se relacionou com Isaac, com Jacó, com José, com cada um dos personagens que a gente encontra na Bíblia. Deus se revelou e Deus se relacionou de uma maneira diferente. Existem pontos em comum em todos eles? Sim, existem pontos em comum, mas existem pontos também de novidade, de diferença. E a gente precisa focar nesses pontos. Você precisa focar nesse ponto. O seu relacionamento com Deus é o seu relacionamento com Deus. E ele não vai se encaixar na forma do relacionamento do seu coleguinha, do relacionamento de outras pessoas. E nesse sentido, a Bíblia é um livro que te ajuda a perceber isso. São múltiplos relacionamentos, porque são múltiplas pessoas. E a fé, meus queridos, a fé não é a certeza das ações exatas de Deus, e a gente vai ver isso semana que vem, mas é a fé a certeza de que Deus está com você, apesar das ações, das circunstâncias, às vezes, não serem as planejadas. Então, que Deus te abençoe a buscar esse relacionamento, que Deus te ajude a buscar esse relacionamento que sai de dentro das caixinhas que muitas vezes colocaram para a gente. E que você construa esse relacionamento a partir do estudo da Bíblia e da oração, da ação do Espírito na sua vida, para fora das caixas, das várias caixas que a ciência e as religiões tentam nos colocar. Eterno nosso Pai, nosso Rei, muito obrigado, Senhor, por esse livro que apresenta esses relacionamentos completamente distintos, diferentes e bonitos contigo. Que a gente possa se desafiar a viver esse relacionamento único que só cada um de nós pode viver contigo. Que a gente não olhe para aqueles que estão ao nosso lado e busque viver como eles vivem um relacionamento contigo. Que a gente respeite, Senhor, o relacionamento de cada pessoa. Mas que a gente busque de uma maneira profunda e sincera viver um relacionamento
individual e específico contigo e assim crescer na fé e assim crescer para além dessas caixinhas que a ciência, que a religião, que tantas e tantas circunstâncias tentam colocar a gente. Esteja conosco, nos ajude, é o que nós pedimos em nome de Cristo. Amém. Estar em Deus não é teoria nem filosofia. Ouvir a Deus parece ser loucura, mas Ele se revela a mim num caminho estreito, imperfeito ao meu olhar. Existe um Deus bem maior que a razão e o saber. Que o Senhor te abençoe e te guarde, que o Senhor faça brilhar o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti, que o Senhor sobre ti levante seu rosto e te dê a paz.